Ó, Dan aí. Luiz. E aí, galera, tá me ouvindo direito? Show. Opa, já chegou um aqui. Xande. Valeu. Galera, vamos compartilhar aí com os nossos amigos aí da área do papercraft, galera aí das artes, beleza? Olá, e aí, tudo Oh, bem? e aí, Thiago, beleza? Tudo jóia, e você? Tranquilo. É, então tá bom. Show. Vamos aí esperar aí os outros chegarem, né? Tá jóia. Deixa eu ver se chegou mais alguém. Aí chegou mais um. É Désio aí chegando. Ótimo. Opa, boa tarde, pessoal. Opa, boa tarde. Tá joia? Tudo E bem aí, com Erasmo, você? beleza? Tô bem, graças a Deus. Show. Show. Falta só o outro lá. O outro lá. Cadê o bichãozão que tava. Respondeu a gente aqui no grupo e. Estamos aí no Bora lá. aguardo. É, vamos. Ah, chegou aqui. O Rondi. Oh, o Arte Júnior aí. E aí, Arte, beleza? Opa. Boa tarde. Boa Oi, o tarde, Rondi já tudo bom? chegou aí. O cava. Que bonita, viu? Não tem um feio. Claro, meu filho, você sabe. Oxi. Viu? Só tem gente bonita aqui. Deixa eu ver só um pouquinho d'água, só um instante. Mas tu doido pra levar. Tu acha, gente? Começou agora e já tá assim já. Trabalhando, sei não, viu? Vocês estão bem nessa pandemia aí? Como é que estão? Estamos aí bem na medida do possível. É, estamos levando aí, né? Porque não tá fácil para ninguém, né? É, tá não, viu? Deixa eu ver só. É, imagino, viu? Olha aí minha tia marcando presença de novo. Lá de Juazeiro. Ah, Tia família em peso Elisete. aí. Claro, rapaz, eu chamo a família toda, é tio, tia, todo mundo. Tá certo. É Bem sim. rolada. E aí, Rondi? Oi, Como é que você Mamor, tá aí na janta aí quarentena? também. Tá bem? Estamos bem, graças a Deus. Olha o Rondi aí. Show. Só mandando aqui pros contatinhos, né? Mandando aqui a Mande live aí, pros contatinhos. praga. Isso, vamos divulgar aí pra gente Mandei até começar, pra né? Eu Curama, tenho ó. algumas. Bora, Eu Curama, entra no ar, recebi. Curama. Tenho algumas perguntas aqui, né? Opa, Pra vocês perguntas e respostas. responderem. A Dez já sabe, a Dez já tá por dentro já de algumas, né? O povo tá bem afiado. Não, todos aí vão ser surpresa pra mim, não tô sabendo de nenhuma. Já deu spoiler? Foi na sala? Ai, covardia do É, não negócio. tô sabendo de nenhuma, não, tô Não! brincando. Nada! Na verdade, eu tô sabendo de onde foi eu que fiz, né? Então. Ah! Boa. Deixa eu mandar pro pessoal. Caraca, quanta gente que eu tenho que mandar? Pera Pessoal, aí. o pessoal tá perguntando qual que é o tema aí, Kurama. Fala aí, pessoal. Deixa eu entrar aqui no grupo de novo. Pronto, mandei com a galera. Tá bom. A câmera tá bem ao bamba hoje. Galera, o nome do tema é Venha saber um pouco sobre a modelagem das artes, né? É, em 3D para papercrafts, né?
através dos nossos convidados, os designers, né? E falar um pouco, né, deles, né, como é que eles conheceram, né? Eu vou fazer umas perguntas aqui com os nossos amigos aqui, né? Eu estou conhecendo primeira vez aqui, que eu estou vendo, né, pessoalmente. O Thiago, que eu estou conversando mais, assim, né, Thiago? Sim, verdade. Cara, Thiago, quase que eu botava uma camisa do Batman, igualzinha essa daí, ó. Ainda bem que eu não botei. A gente ia fazer dupla aí, ó. Eu combinado. É verdade, viu? Ia ser a dupla aí. Travou aí, hein? Faltou. Pronto, deu certo. Deu certo. Gente, eu vou começar logo aqui com as perguntas, né? Eu tenho aqui umas 8 perguntinhas, né? E a primeira pergunta, né? O básico, a gente vai perguntar como vocês conheceram, né, primeiramente, a arte do papercraft, low poly, né? Aí eu gostaria que cada um falasse um pouquinho, né, do seu encontro com a arte, né? Para depois, com certeza, a gente vai entrar um pouco mais na fundo na parte dos designs. Quem vai começar? Ah, aqui, na ordem, que o Thiago, vai, Ti. Então, vai, Ti. Na verdade, eu conheci o Papercraft, foi um grupo de Facebook que eu entrei, e aí a minha intenção, o primeiro projeto que eu tentei fazer foi uma armadura do Homem de Ferro. Já fui já com o Rio Grande, já querendo fazer um caminho de nada. Queria fazer um projeto, né? Aí baixei o projeto, tal, comecei a fazer e tal, aí fiz o capacete, aí fiz a parte do ombro aqui. Só que na hora que eu fui experimentar, o capacete cabia quase 2 cabeças minhas, o ombro não cabia, não servia. Aí eu fui, amassei, deixei pra lá e larguei o papercraft nessa área pra fazer armadura pra lá, pra ter condição pra mim, não. Aí depois comecei a ver papercrafts mais de... que são mais voltados pra parede, e foi até a cabeça do veado, é um que fez dá pra ver tá até ali atrás, e... que eu tinha visto na internet, falei, pô, que bacana, vou começar a mexer com isso. E aí comecei a fazer essas outras peças, que são mais voltadas para decoração e tal, e aí me encantei com isso aí desde então. Show, com low poly, é? Mais low, poly, ou poly? Não, low mais poly. Low poly. Hoje eu trabalho mais com low poly mesmo. Show. Bom, já começou com o mais difícil, né? Pois é, já quis começar lá na frente, né? Mas isso daí é um erro comum, sabe? Às vezes a pessoa vê o trabalho de outro montador assim, e aí fala, caramba, mas ficou tão lindo, aí vai, por curiosidade, vai tentar fazer, né? Aí quando vai montar, quando se depara com dificuldade, aí... Eu acho que todo mundo já tem um trabalho que começou e largou ou na metade, ou no finalzinho, ou no começo mesmo. É, viu? Eu também, comecei com o capacete do Homem de Ferro também. Mas você terminou ele, pelo menos? Mas a intenção depois de vocês mostro, era... deve estar jogado. A intenção de vocês era montar para usar ou era só mesmo para enfeite? Eu queria usar. É, a minha era pra usar também. Tem um evento aqui que geralmente muita galera. E minha intenção era fazer a armadura toda pra poder participar do evento, mas não rolou, não. Vai ter que ir pro grupo lá do cosplay, então. E você, Désio, como foi o que você conheceu a arte? Não, assim, eu comecei no ano de 2016, eu comecei montando Cubicraft, acredita? Eu vi uns personagens de Cubicraft dos Transformers, né? Aí eu fiz o Bumblebee, fiz o Optimus e o Megatron, pra até pros meus filhos, né, na época. E aí eu fui fazendo, quando eu já tinha uns 20 Cubicraft, eu vi também no Facebook... Acho que foi do Dijaci, se eu não me engano, na primeira montagem que eu vi dele, né? Que ele fazia aquelas exposições de antigamente, né? Esse pessoal aí do Mar do Fundo sabe que ele fazia muitas exposições nos shoppings. E aí eu vi ele montando lá, e aí eu comecei, quando eu vi, era assim, no finalzinho de 2016. É curioso, né? Como todo mundo já,
já teve a curiosidade de pesquisar, e aí quando pesquisei eu vi, né, lá buscando as informações, aí comecei a montar, né, e aí é engraçado que eu acho que todo mundo quando começa a montar fica naquela empolgação, né, vou fazer um modelo aí termina rapidão, aí depois começa a fazer, não tem as técnicas apropriadas, aí monta o primeiro modelo, aí sai aquelas listinhas brancas, aí, nossa, ficou bom, mas poderia ficar melhor, tal. Aí vai buscando as informações, começa a pintar as abas com canetinha, aquela coisa toda, testa uma cola, depois testa outra, e aí o pessoal vai dando dica, né, e a pessoa vai melhorando, não sei se eu vim com mais, eu não sei se eu vim com menos, e aí eu vi um Spider-Man do site lá do Unfold Brasil, né. Achei aquele Spider-Man lindo, aí comecei a fazer. Quando chegou na mão, eu não sei se o pessoal já viu, mas a mão do Spider-Man só tinha três. Só tinha três dedos. Os três últimos dedos eram assim, junto, ó. Aí eu falei, caramba, velho, isso aqui tá errado, velho. Não tem condição, não, velho. Aí eu montei, aí eu falei assim, não, isso aqui tá errado, velho. Como é que pode um Spider-Man com três dedos, né? E que esses três últimos aqui era junto. Inclusive, o modelo, muita gente já montou esse modelo. Aí, quando o pessoal monta e posta lá, eu falei, eita, o retorno do mal de pato, eu sempre falo assim. Aí foi o que me incentivou a pesquisar a questão da modelagem, sabe? Porque eu queria mudar aquilo dali. Eu falei, não, não tem condição. Todo o boneco mesmo tem que ter cinco dedos, não pode ter três dedos, né? Aí foi quando eu comecei a fuçar, a mexer, a ver vídeo também na internet, né? Um dos canais que me ajudou muito na época, que foi do começo de 2017, que eu comecei a pesquisar, foi aquele Academia Pepa Cura no YouTube, né? Eu não sei se o rapaz lá ainda tem o canal, mas era tudo espanhol, aquela coisa lá, Las Pantillas, não sei o que lá. Aí eu assisti o vídeo umas três, quatro vezes para poder entender, rapaz. Aí foi aí que eu fui começar. Aí foi quando eu É. comecei a mexer na modelagem, foi assim, mas foi assim, passei um tempo montando ainda, né? E agora tá mais difícil de montar por causa do tempo, né? É, imagino, viu? É desse jeito mesmo, cara. É daí pra melhor. Verdade. E aí, Rondi, você, como foi aí o seu início? O meu início foi bem preconceituoso, eu posso dizer assim. A primeira informação que eu soube do Papercraft, eu estava num curso da Graco. Primeiramente, boa tarde a todos, né? Desculpa. Eu estava num curso da Graco e eu vi uma menina falando: Olha, dá para fazer um Pikachu de papel. Aí eu olhei aquilo, meu Deus, não dá para mim não. Isso em 2010. Aí, 2011, 2012, eu não sei o que é que deu em mim, eu comecei a querer fazer action figure. Action figure e tal. Aí, ó, vamos começar uma coleção aqui e tal. Só que não tinha grana, né? Porque action figure é o quê? R$ 150, R$ 200, onde o salário mínimo era baixíssimo. Ou seja, era uma fortuna na época, fora as taxas e impostos. Ou seja, foi uma saída, né? Que eu disse assim: Não, vou tentar aqui, minha esposa tá grávida. Aquele negócio, tô aqui sem fazer nada, vamos focar aqui. E foi o que eu fiz. O meu primeiro item foi um Pikachu, aquele do Pokémon Papercraft, aquele primeirão mesmo, que tem uma gravatinha e tudo, ou é eu não lembro o que é, tem um cachecol. É, eu Depois, fiz ele também. corrigindo, foi um Electrode. Cara, mas eu pesquisei, eu acho que foi uma antes de fazer qualquer coisa. Eu primeiro comprei tudo. Olha só a loucura. Primeiro, acho que eu gastei na época uns 70 conto só de material. Comprei aquela tábua verde, estilete, sabe? Sem saber porra nenhuma. Mas o que é que me influenciou na época fazer assim, tipo assim, foi do nada? Não. Minha influência foi o Renato quando eu vi aquele Megazord dele. Eu disse assim: Ah, esse Megazord aqui vai ser o meu top, o que eu vou buscar fazer. Só que até hoje, meu amigo, eu analiso, não, não vai rolar. Não vai rolar. Foi um sonho assim iniciado que caiu por terra. Aquele Megazord ali realmente só o Renato fez e pronto, vai ficar nas características dele, no hall dele, porque realmente é muito complicado. Aí eu fiz esse Electrode, depois o Pikachu, depois a espada do Kratos. E resolvi parar. Resolvi parar totalmente.
Eu, tipo assim, eu só queria pegar o desafio e dizer assim, ah, eu fiz, deu certo, mas o time é muito demorado, é... Sei lá, eu não lembro muito bem como é que era a minha cabeça na época, mas eu acho que o fator tempo era o meu maior problema, porque não dava para ficar um olho no peixe, outro no gato, entendeu? Ou era um ou era outro, eu tinha que me focar na época que eu estava buscando essas informações. Aí eu parei. Depois de um ano, eu mudei de empresa, e nessa empresa eu comprei meu primeiro action figure. Eu disse assim, ah, pronto, vou poder começar a fazer minha coleção. Meu amigo, eu só comprei um. Só deu para fazer um. Aí eu criei o site Meu Diário Robô, na ideia de que todo mês eu ia conseguir comprar um action figure. Mas o menino já tinha nascido, o leite estava caro. Então, a ideia foi, eu vou ter que me agrupar com essas pessoas que gostam de papercraft para buscar fazer coleção e tudo mais. E foi assim que eu fui me enturmando com as pessoas e fui desenvolvendo. Lá para 2014, 2015, devido às desavenças que todo mundo conhece aí, eu resolvi buscar a modelagem. Eu disse assim, eu não quero depender de ninguém para isso. E querendo ou não, os haters só me ajudaram a crescer mais e mais por conta daquela coisa de dizer assim, ah, você não pode, você não consegue, mas eu só fiz o contrário. Eu nadei contra a maré e eu disse, eu posso e eu consigo. E aí a gente está aí hoje, né, fazendo umas coisinhas aí, mas só devagarinho, nada mais focado como esses monstros aqui em cena. Olha aí, show, show, bacana, cara. Que história, hein? Cada um aí, meu Deus. Superação, na verdade, né? É. Muita gente, quase todo mundo começa do mesmo jeito, mas cada um vai por um caminho, assim, né? É verdade. Tem os diferentes tipos de incentivos também, né? Às vezes a pessoa quer igual a necessidade, quer igual o Ron falou, quer ter um boneco, né? Um action figure, e tem a disponibilidade de fazer, né? E dá orgulho demais. O primeiro papercraft que você faz, o bicho sai amassado, sai feio pra caramba, mas você fala, nossa, que coisa linda. Vou até pegar. Lembra, eu fiz uma Ferrari. O senso crítico é no chão. Você acha a coisa mais linda do mundo. Olha, eu consegui fazer. Aí depois é que você vai desenvolvendo isso. Olha aí, coisa linda. Depois é que você vai desenvolvendo... Primeiro? Esse foi o primeiro. Assim, olhando assim, tá lindo. Mas na hora, se você chegar perto, é cada buraco que tem aqui. Tá lindo. Depois, esse foi meu primeiro. É lindo, tá lindo. Se eu só começasse assim. O pessoal falando aí das experiências que tiveram aí, né? É, tô vendo. É, teve um que perguntou, foi o Dan, né? Ele perguntou se a gente já montou Gundam. Gundam, né? É Gundam ou Gudan? É porque eu já vi essas duas pronúncias. É Butan. É Gundam? Como eu já enfim, vi vocês só entenderam. Ah, não. É aqueles robôzão lá, japonês, né? Eu nunca fiz, eu não tenho medo. Ali eu também nunca fiz também, não, porque pelo que os meninos já falam, os que montam, parece que tem um esqueleto dentro, né? Tem que montar o esqueleto, depois montar a parte fora da... Depende do modelo, é verdade. Armadura, né? É que ele tem uns que são articulados, se eu não me engano, né? Aê, meus amigos, chegando aí todo mundo. Mas só de ver aquelas que não é pra mim, não. Eu tenho bastante paciência, mas pra montar Gudan, acho que hoje em dia não. É, né? Gente, assim, vocês já falaram aí, né? Como vocês começaram, né, a modelar. E quem não falou, me diga como foi que vocês começaram a criar, né? E se vocês fizeram um curso, né? Queria saber também se vocês fizeram um curso de design, né? Pra poder modelar, tá bom? Tá, vou começar que eu já falei um monte, não, deixa eu só terminar de arrematar aqui, né? Show. Então, eu falei pra vocês que eu comecei a modelar porque eu queria mudar o braço lá, a mão lá do Homem-Aranha que eu te falei, que tava com os três dedos juntos, né? Aí eu comecei a pesquisar na internet, né? E assim, eu vi que tinha os dois principais programas que o pessoal usava para modelar era o Blender e o Meta Sequoia, né?
E aí eu me adaptei melhor ao Metasequoia, até porque o curso lá que eu vi no YouTube, lá do canal da Academia Pepacura, ele, o rapaz lá mexia com o Metasequoia, né? Então para mim foi fácil porque fui acompanhando o passo a passo, né? E fui olhando as ferramentas, fui fuçando, né? Brasileiro tem muito disso, né? De fuçar, de olhar. Aí acaba descobrindo, né? Aí fui descobrindo as ferramentas lá do programa, né? Fui fazendo, fui testando em modelos menores, com menos polígonos, né? E aí fui pegando a técnica. Tanto é que eu acredito que todo mundo tem essa experiência. Os primeiros modelos que a gente modela e a gente vai pegar atualmente hoje para olhar e falar, meu Deus do céu, que merda é essa aqui que eu fiz? Porque a gente vai evoluindo, né? E vai olhando, tipo, uma pose, um pé que tá meio torto, a mão que tá meio torto, o pescoço. E aí a pessoa, quando vai pegando a experiência, ela vai pegando também a experiência da anatomia, tanto do objeto, né? Se for animal, se for boneco mesmo. Outro tipo. Então, no meu caso foi assim. Eu fui por conta própria, assim, apesar de que eu já tinha uma experiência com mídias digitais, como eu sou fotógrafo, né? Eu trabalhava com Photoshop, Corel. Então, para mim foi mais fácil essa questão de adaptação, porque tem que mexer também na textura. Às vezes a textura não vem boa e você tem que ali enquadrar os polígonos dentro da textura, entendeu? Então, no meu caso, foi assim. Foi tecida mesmo e meter na mão na massa. Na raça. É na raça. Aí foi na raça. Foi. Show. Quem vai ser o próximo? Pode falar, Thiago. Bom, eu, assim, hoje sou mais voltado para a parte de montar do que para a parte de modelagem, assim. Essa parte do pessoal aí, o Ronald e tal, também, eles dominam de criar o modelo, colocar aquela textura toda, que para mim é mais complicado, assim. Eu sou mais para a parte do low poly, aquele modelo que você consegue cortar, que é onde eu trabalho praticamente com esse, que você consegue cortar no color plus as cores separadas ali, consegue montar e fazer. Eu gosto de trabalhar mais com essas artes mais poligonais. E aí, hoje eu modelo pouco, assim, eu uso um software que chama Modo 3D. Estou estudando aí para migrar para o Blender, porque o Modo também ele é pago, a gente paga uma assinatura que é semestral, mas acaba sendo pago. E eu fiz um curso para poder trabalhar nessa parte do Photoshop. Quando eu comecei a montar, queria criar os meus, aí eu fiz até com o pessoal da StudioCraft, e aí eu fiz um curso com eles online, assim, foram 4 dias de curso, aí foi bem bacana, assim. Então hoje eu trabalho com o Modo, mas faço pouca coisa, não tenho tido muito tempo de pegar para modelar, porque a minha demanda de modelos já, de outros designers, de montar e vender a peça pronta, e ou então dar curso aqui em BH, essa demanda minha é maior do que a demanda de criar um modelo pronto, sabe? Então, hoje eu trabalho mais na parte da montagem que da modelagem. Mas gosto demais. Primeiros, então, são igual, vocês falaram aí, terríveis. Tem uma xícara ali que eu fiz, foi a primeira que eu fiz, para poder testar que o carro dela não encaixava nela de jeito nenhum. Encaixou porque eu meti cola e colei mesmo, e aí ficou isso ali. Mas se você pegar e olhar mesmo, você fica decepcionado, assim. Mas eu admiro muito a galera que manda muito bem de montagem. Eu sou mais de montar mesmo do que de modelar. Já montei modelos do Rond, e um dos que eu montei foi o Urso. Não sei se o Rond lembra aí. Eu comprei dele, e assim, fez o maior sucesso ele. Quando eu vou dar curso, que eu mostro ele assim, o pessoal quer esse modelo mesmo, então foi bem bacana. Ah, legal. Você dá curso, né? Isso, sim. De modelo. O meu curso, na verdade, ele é mais voltado para a técnica de montar o low poly mesmo, não na parte de modelagem. Ah, entendi. Ah, bacana. Depois você fala aí um pouquinho mais do seu curso, né, para divulgar aqui, né, lá, os amigos. E agora, Rond? O que é que me fez perguntar mesmo? Já foi tantas perguntas que eu esqueci. Como foi, assim, né, para você iniciar na parte da modelagem, né, e se você fez curso? Rapaz, eu vou ser bem sincero, eu tava começando a buscar informações diferentes
do amigo aí de buscar informação no YouTube, né? Eu fiz o sentido contrário. Eu fui pelo mais difícil. Eu pegava modelos 3D, abria e olhava para aquilo e dizia assim, meu Deus do céu, como é que o pessoal consegue fazer isso? Ficava analisando a forma que era modelar. Onde travou? Acho que o Ronde caiu aí, hein? É, travou um pouco. Tonde, tá me ouvindo? Fala de novo. Vamos lá. Eu fiz o sentido contrário. Eu fui pela parte mais difícil. Eu, naquele site Model Resources, tem muitos modelos de jogos já no ponto para você abrir no BJ. E quando eu abria no Blender, eu olhava assim, meu Deus do céu, como é que esses caras conseguem fazer isso, né? Era muito, muito... Ih, caiu de novo. Eu falar, é muito, muito, muito... Vai daí, volta a partir aí, daí. É pra ver que é muito mesmo. É muito mesmo. Vai, Ronde. Né? É, tá cortando mas muito, vai, né? Deu certo. Vai. Então é o seguinte, vamos pra outra pergunta aí, que eu vou reiniciar o modem aqui. Oxe, tu vai reiniciar tudo. Só um instante, já volto. É só tu ficar... Oxi. Ô, Cícero, é a pandemia, rapaz. Ficando em casa só comendo, engorda mesmo. Isso aí é porque não tava aqui pra fazer o teste. Ó, mandar um abraço pro Wagner aí. E aí, Wagner, beleza? Abraço pra você também. É, gente, vamos falando aí um pouco. Ah, tem uma pergunta aqui do Dan também, outra. É, eu tô anotando as perguntas aqui, colocando no computador aqui, depois a gente fala essas também. Show! Deixa eu... Eu acho que ele tá voltando aí. Sabotagem. Ele tá perguntando se vocês são design de programa de 3D. É, o round caiu mesmo, hein? É o Wagner. Wagner foi o Cavalcante. O Ricardo falou que foi o Cavalcante que derrubou ele. Ah, que... Rapaz, sei não, viu? Fala aí, meu irmão. E aí, galera? Olha o Wagner aí. Parece que vai ser só nós três hoje. Não, ele já ele volta, porque como ele foi reiniciar, né? Aí ficou sem internet, mas daqui a pouco ele vai entrar e vai falar de novo, né? Vocês têm algum programa... Ah, vocês já falaram, né? Em relação ao programa que vocês utilizam já. Porque eu já ia partir para outra pergunta já. Se vocês preferem modelar ou montar? Vou perguntar aqui para vocês quando ele voltar. Ó, já voltou. É, para mim, essa é fácil de responder. Eu prefiro montar do que modelar. Gosto muito de montar, sim. Vejo uns modelos assim, tem um pessoal aqui do Brasil, um pessoal que monta bastante também, o pessoal da Rússia lá, e o pessoal manda bem demais, assim, nos modelos. É, viu? Na Rússia é um negócio de religião, né? A galera ali monta ali, parece uma religião. Pesado mesmo. Perfeito lá, viu? Eles são mesmo. Os caras são monstros. Sim, gente, vamos lá. Como é que a gente começou, né? Como é que a gente buscou essa informação? A modelagem 3D, eu me referenciei a modelos já concretizados. Eu fui dando uma olhada para entender, para ver a lógica. Aí, de acordo com a necessidade, o que é que eu fiz? Teve um site chamado MX Cursos. Esse curso eu comprei na época, estava em promoção. Ih, caiu de novo. É, hoje a internet dele não está cooperando, não. Ruim não, tá meio ruim, viu? Esse curso eu vou na pergunta aí, Curano. R$20. Tô anotando aqui. Certo? Aí eu comecei a estudar, isso era no trabalho. Aí eu passava 3 meses estudando, depois parava e voltava depois de 6 meses. Aí começava tudo de novo. Porque eu nunca conseguia era entender a lógica do paper junto com o do Blender. Foi uma peia muito grande. Eu demorei uns 2 anos para entender a lógica disso.
porque eu estudava enquanto estava em alguns intervalos do trabalho. Tipo assim, dava um intervalo, estudava um pouquinho do vídeo e tal, aí dava aquela desmotivada, deixava pra lá. Tá vazando. Isso, viu? Tá caindo direto. Fica do lado do modem. Pra ver se melhora. Agora parece que voltou. Vai. Vamos lá. Então é isso. Eu comecei a fazer um curso bem baratinho que eu achei na internet. Depois fui pro YouTube. E foi tentando, testando e pegando, fazendo o básico que todo mundo faz, que é pegar o modelo pronto, fazer a limpeza dos polígonos, e é isso. Entendeu? Entendi, entendi. Aí depois a gente começou a modelar realmente do zero. E eu tô sempre focado naquela ideia de realmente fazer um modelo do zero. Não pegar um e fazer só a retopologia dele e algo do tipo. Eu acho mais interessante fazer a modelagem do zero, a textura do zero, acho isso bem mais divertido. Na época que eu tava assim, mais na vibe, né? De fazer. Ah, entendi, entendi. Massa. Show de bola. Eu vou partir para as perguntas polêmicas. Só aproveitar, antes de você partir para as perguntas, tem só falando de montar e modelar. A Izete estava perguntando aí qual que é a diferença entre montar e modelar. A minha titia, olha aí, minha titia participando aí, ó. Tá vendo? Respeita a família aí. Alguém pode responder ela aí? Responde aí, Thiago, já que eu tocou no assunto aí. Ah, tá. Bom, a parte do modelar mesmo é para fazer o modelo 3D, criar a peça mesmo, né? Até a parte do... A gente fala de papercraft e tal, vai até um pouco mais além. Você criar a parte, deixar ela pronta, você poder colocar ela, né, transformar no fatura, planificar ela toda para poder de fato ir para a parte da montagem. Montagem de fato é você ir no papel, ir lá com cola e tal, e montar e fazer a peça em si mesmo. Ah, é isso aí. Mas tem mais perguntas aqui, eu vou ver se já tô com a minha assessora mandando as perguntas para mim também, brinca, né, da galera. Que assessora? Minha assessora, aí, rapaz. Tá, respeita aí. Aí tô crescendo. Aqui é um grupo, aqui é uma equipe da Kurama, no caso, né, equipe da Kurama, entendeu? Porque a equipe é forte, tem a galera que cria, né, tipo, pra fazer o todo bonitinho, pra divulgar a live e tudo, é por aí vai, né, a gente tem que... É outro nível. Se virando, vai se virando. É reza a lenda que o Dijaci pegou um zoom pra fazer os modelos, que o bicho começa 9 horas, quando é 9 e 10, o bicho já tá montado, velho. Confio mesmo. E sem máquina, viu, de corte. Não, pelo amor de Deus. Eu fico assim, impressionado. Vamos lá pra outra pergunta aqui, certo? Assim, no ponto de vista de vocês, né, com relação à modelagem, qual é, assim, o ponto de vista de vocês com relação à modelagem? Essa é a pergunta. Bom, ponto de vista é que a gente olha para a tela do computador e aí... Ah, desgaste! Não, brincadeira, ó. O Brasil, ele tem uma cultura, né, que já é implementada em todos os aspectos da sociedade, em todas as áreas, né? Então, assim, a gente tem a cultura de não valorizar muito o nosso produto interno, né? E, assim, a minha opinião é o que eu vejo é isso, né? Às vezes, a gente... Por que muitos designers brasileiros não estão mais modelando? Por conta disso, né? No meu modo de ver, por falta de incentivo... Até mesmo quando você monta um modelo no Facebook e esquece, não de propósito, mas você esquece de dar os créditos ali do design, entendeu?
E muita gente, e tem também a questão da tecnologia que veio, né? As impressoras 3D, né? Então muita gente saiu do papercraft para ir para a impressão 3D, né? Que com certeza é mais bonita. Só que, como é uma arte, né? O papercraft, né? É interessante que mais pessoas comecem também a aprender, né? Como a gente já viu aí, alguns amigos nossos estão pegando aí firme, estão perguntando, né? E o meu modo de ver é que todo mundo tem que se ajudar, né? Às vezes uma pessoa manda uma pergunta para você, até mesmo uma curiosidade, qual o programa que você usa, como é que você faz, você dá aula. Assim, eu acho que seria interessante a gente compartilhar, né? Não deixar que essa arte acabe, né? Porque a modelagem também do papercraft é muito bonita, né? E tem também a questão da diferença do low poly para a textura, né? Eu vejo que muita gente também do low poly entrou, principalmente as pessoas que trabalhavam muito com personalizados, né? Tem muita gente fazendo papercraft em relação ao que o Thiago falou, com o Color Plus, né? Que é a cor já específica do papel, né? Então, assim, com uma arte tão bonita, eu penso, no meu modo de ver, que tem que ser valorizado mais aqui no Brasil, né? Porque, por exemplo, eu não tô tocando no que diz respeito a vazar ou não os arquivos, né? Eu digo na falta de pessoas que tem para fazer as modelagens, né? Eu gostaria muito de ver todo mundo modelando um arquivo ali, para ter muitas pessoas modelando, não? Né? Então, assim, hoje em dia, por exemplo, a pessoa tem que encomendar um modelo específico, né? Porque não está tendo mais na internet, né? Principalmente esses novos modelos, né? E, assim, acaba que ficando, se a pessoa for... A pessoa desanima de encomendar um modelo específico, por quê? Porque se eu for modelar um arquivo só, eu tenho que contabilizar as horas que eu gasto, a dificuldade do arquivo, entendeu? E isso tem, querendo ou não, é um trabalho que a gente faz, né? Não é, acredito que não seja a nossa principal função, ocupação, né, no caso, mas a pessoa acaba desanimando, porque o preço não é barato, né? Se eu for dizer que é barato modelar do zero, igual o Rond fala, pegar um arquivo, até mesmo pegar um arquivo que já esteja o objeto e mudar, tirar polígono, mexer na textura, tirar as colisões, não é um serviço fácil, entendeu? Então, assim, tendo mais pessoas para fazer esse tipo de trabalho, eu acho que seria mais interessante, mais legal. E tem alguns arquivos que eu não consigo montar por conta da textura, né? Também em relação ao papercraft mesmo, sabe? Aí eu fico tão triste quando eu vejo algumas texturas tão fraquinhas, assim, tipo, muito ruim a imagem, aí eu perco o ânimo, né? Tem tanto um modelo legal que eu perco o ânimo, às vezes. Vai lá, Thiago. É verdade. Eu estava até vendo né, o que o pessoal está falando aqui. Eu acho que é muito isso que o Edes falou mesmo. Eu acho que é mais a valorização do artista. Você pegar para montar um modelo, você gasta aí tipo 8 horas. Mas você modelar, você criar, depois você jogar isso lá no Papercura, planificar. Daí você não vai, muitas vezes, você não vai vender, fazer o arquivo, jogou no tempo curto, você vai vender. Você vai montar, você vai ver se as partes estão encaixando direito. Né? Tem todo um trabalho ali para poder criar um modelo, para você poder comercializar esse modelo e depois não ter uma valorização do artista. Muita gente desanima mesmo por causa disso. E aí, igual a Edes falou também, entrou essa parte de impressão 3D, ficou mais fácil, né? Apesar de serem produtos totalmente diferente, ficou mais fácil para o pessoal fazer dessa forma e tal, e aí você não gasta tanto tempo, talvez, do que se fosse criar um modelo para o papercraft, para você comercializar aquele modelo, e aí você é mais valorizado do que talvez você fosse montar para isso. Então, eu acho que é bem por aí. O pessoal vai desanimando mesmo, vai... E depois ainda tem essa parte aí que depois você deve ter anotado aí, que o pessoal perguntou sobre né, que é mal os modelos e tal. Mas isso aí desanima muito o pessoal mesmo. É verdade. Você, Rond? A pergunta era sobre o ponto de vista do design, é isso? Com relação à modelagem, né? Seu ponto de vista aí. Assim, o meu amigo aí já disse sobre o lance da impressão 3D. Eu fui um dos que foi para esse ramo.
usei, achei extremo. Eu tenho até um vídeo no meu canal que eu explico as vantagens e desvantagens e dou meu depoimento sincero, dá uns 16 minutos que eu falo sobre isso. E realmente foi algo bem frustrante, sabe? A gente pensa que a modelagem 3D é aquele mar, assim, aquele mar azul, que é tudo fácil, tudo tranquilo, e não é isso, infelizmente. Eu quero tirar já as esperanças das pessoas, porque, primeira coisa, para ser fácil, você tem que gastar dinheiro, né? E só comprar impressora já é caro. Aí o cara ainda tem que gastar trocentos reais para comprar filamento de boa qualidade, que o formato é o PLA. Rapaz, isso aí dá um desânimo, porque você compra ABS, garganta em top, bico em top, é N problemas. E uma coisa que eu descobri depois foi que as peças são extremamente frágeis. Bicho, é muito frágil. Um paper, se cair, é só eu pegar, dar uma batidinha nele, ele desamassa. Dá o 3D não, amigo. Ele bate, quebra e já era. Já era. Só uma cola que tu pega, já ir pintar de novo. Mano, assim, eu tenho minha sinceridade com relação. Os dois são bons? Muito bons. Se você tem grana, 3D. Se você quer uma coisinha assim mais barata, você quer ver algo visual, quer alcançar o lance de colecionar, paper, certo? Durabilidade, os dois são pau a pau, certo? Mas eu acho o paper algo mais durável se você passar um verniz, alguma coisa do tipo. Agora, voltando à pergunta, só queria fazer um complemento com relação ao 3D do meu amigo ter falado aí, certo? Sobre o design. Rapaz, é o seguinte, eu tenho duas experiências, certo? Boas e ruins. Então, eu tenho dois lados, na verdade. Tive situações onde a modelagem 3D ela se torna bem rentável. Tipo, a Shai diz assim, Rogério, eu preciso agora do rosto da Mary Morrow. O cara mandou a referência assim. Beleza, Shai, eu cobro tanto pra fazer isso assim, assim, assado. Certo? Aí, ele, no caso, eu vou lá, fecho o orçamento e pronto, recebo pelo meu. Se vazar, se o cara quiser dar para outra pessoa e tudo, eu não ligo para isso. Eu tenho total liberdade artística para ele. Se ele quiser imprimir para vender, se ele quiser montar, vender, se ele quiser pegar o arquivo e revender, eu, sinceramente, não me interesso muito com relação a isso. O que eu quero é o trabalho. Mas que não eu... fala coisa não, mas vou perguntar ainda. Não fala não, que eu vou perguntar. Falando sobre a modelagem 3D. Tá acabando com as minhas perguntas, mano. Tá bom, eu só vou falar até aqui. Parou, valeu, pode continuar. Nada pra tu parar não. Mas beleza. Volta, pergunta quem paga arquivos, quem pega no caso, né? Quem pega arquivo de jogo, edita, faz o fold, né? Um fold. Essa pessoa pode dizer assim: ah, o arquivo é meu. Se a pessoa criou dessa forma. O que vocês acham? Eu lamento dizer, mas não, cara. Não é teu, não. Eu lamento dizer, mas não, cara. O arquivo não é teu, não, bicho. Assim, o que é teu? A tua mão de obra da textura foda que tu fez é teu. Show, a gente valoriza isso. Mas só pegar, ajeitar os polígonos, deixar no ponto, converter para paper e depois... O que é que eu digo não é teu? Eu digo que não é teu até a partir do momento que outra pessoa vem e faz igual. Entendeu? Tu não pode chegar e dizer assim, ai, fulano pegou o meu modelo. Não, ele pegou e refez o trabalho igual como você fez. Pode ser que a qualidade dele seja menor ou melhor do que a sua, entendeu? Mas o arquivo está lá, disponível, grátis na internet, para você baixar e fazer o que você quiser. A mesma liberdade que você teve de baixar aquele arquivo OBJ de um designer, de um jogo, e arrumar a textura e deixar aquilo ali coisa mais linda do mundo, cara, parabéns, o mérito é teu. O arquivo é teu por conta da tua assinatura, do que tu fez. Mas isso impede... Não impede outra pessoa chegar, baixar o mesmo arquivo e fazer se ela quiser. Pode ser que ela não queira pagar o seu serviço, mas ela ache mais interessante ela fazer. E também, se ela quiser revender, o problema é dela, porque ela também está quebrando a mesma regra que você, que é os direitos autorais. Ponto. A realidade é essa.
Nenhum dos dois tem direito autoral sobre a peça. Não é verdade? Entendi. Sim, sim. E aí, vocês? Vai essa coisa dos direitos autorais mesmo, né? A peça não vai ser sua porque não foi você que fez. Você fez é uma versão daquela peça que estava lá disponível para quem quiser pegar. Igual o Rondi falou, eu posso pegar aqui, ele pega a peça lá e faz a versão dele, cada um fez a sua versão. Mas eu falar que é o meu, não, né? O meu foi o trabalho que eu tive de fazer aquela versão minha. E aí, se eu quiser vender aquele, eu assim, não tenho nada contra. Eu fiz a minha versão baseada naquilo, eu vou vender a minha versão daquele arquivo ali. Não estou falando que é meu, mas é a minha versão daquele arquivo. Então, para mim, eu não vejo problema. Mas falar que é meu também, não vai ser, né? Ah, e aí, é que acaba aparecendo fácil isso também, né? A gente falar, é meu, daqui a pouco aparece uma versão igualzinha, só que outra pessoa fez. Olha, aí vem essa, né? Ah, copiar seu modelo. Não, não copiar. E tu é dessa. É, eu acredito que seja por esse lado mesmo, né? Até porque se você for analisar, não só nesse meio de paper assim, a gente tem essa questão de, levando um lado por esse lado dos direitos autorais, não quer dizer que, por exemplo, o objeto está lá no site, porque se você for analisar, essa prática ela é muito corriqueira, né? De você pegar um arquivo e ele está lá com as mãos abertas assim, e aí você pega e bota uma pose, no caso, né? O único trabalho que pode diferenciar é questão de redução de polígonos, é questão de melhoria de textura e questão de estilos mesmo. Tem modelador que gosta de quebrar o modelo em 5 partes. Aí a gente aqui do Brasil já não gosta muito desse estilo de montar peças separadas, né? A gente prefere que o modelo já desça todo retinho. Então, assim, é mais a questão da assinatura do design mesmo, né? Mas eu não vejo, agregando ao que o Rondi falou, por exemplo, se eu pego um OBJ, tipo, vamos dizer assim, um exemplo, Tartarugas Ninjas, se eu pego lá os quatro integrantes e aí eu monto eles numa pose diferente de uma pessoa que lançou um arquivo, aí tem a questão da forma como a pessoa monta o arquivo, né? Claro que se você pegar um arquivo e montar a mesma pose, não tem sentido porque a outra pessoa já anunciou aquele arquivo, né? Mas, por outro lado, tem a questão do trabalho. Então, assim, não é só dizer, fulano de tal copiou o Homem-Aranha de outro. Não, tem a questão, a análise tem que ser feita é o seguinte, como é que ficou o modelo dele? A versão dele ficou boa. Não teve o filme aí que lançou recente, aquele Liga da Justiça lá, uma porcaria, e agora essa nova versão aí ficou melhor, entendeu? Então, é questão de... É verdade. É questão de diferenciar a qualidade de cada designer, né? A própria refrigerante, se você for analisar, Coca-Cola e Pepsi tem o mesmo princípio ativo. Então, mas cada um tem a sua característica. Então, assim, o que a pessoa pode dizer é o seguinte, eu peguei esse modelo e editei com a minha versão, né? Na nossa próxima pergunta aí, eu sei que vai vir uma pergunta aí, e eu vou dar a minha opinião também sobre isso. Então, relacionado a isso daí, sobre pegar o arquivo, realmente, a pessoa não pode se apossar de uma coisa que está livre na internet. Tanto em relação a arquivos, também como texturas, né? Às vezes você pega um hook de um objeto que não está sem textura e você coloca uma textura melhor nele. Então você teve o trabalho de fazer o mapeamento, de tudo, entendeu? Então vai bem por esse lado aí. E outra, quando a pessoa anuncia, tem a questão de a pessoa ter liberdade. Ninguém é obrigado a nada. Então, se, por exemplo, se eu lanço um modelo e cobro 40, 50 reais... Nossa, legal, todo mundo gostou, acontece que as pessoas elogiam também, mas não é obrigado a comprar. Se não comprar, tudo bem, se comprar também tudo bem. Só que, assim, como a gente tem um grupo de amigos que sempre incentiva a gente sempre fica com essa alegria de montar, por quê? Porque tem um reconhecimento, né? Quando você monta uma peça quando você modela uma peça que o rapaz monta, assim, nossa, a pessoa fica muito orgulhosa, eu mesmo fico muito orgulhoso, sabe? Os primeiros modelos que eu fiz, o pessoal monta e posta, nossa, é um motivo de muito orgulho para a pessoa que modelou, entendeu?
É verdade. Eu não sei se cai aí, né, nessa que vocês estão falando, mas, tipo, uma vez eu já peguei, né? Uma vez não, eu já peguei várias vezes. Algumas vezes, vai. Já peguei arquivos e tive que aumentar o arquivo, porque eu queria ele maior, entendeu? Porque às vezes tem gente que fala, ah, não pode aumentar o arquivo, né? Tem gente que fica com essas coisas, né? Ah, porque o cara fez desse jeito, você não pode mover, você não pode... Ah, pô, mas eu gosto que ele levante a mão, se eu puder fazer ele, mas eu não sei nada disso. Mas se eu pudesse fazer ele, eu levantaria a mão dele, eu levantaria, fazia algum detalhe, entendeu? Se eu pudesse fazer e soubesse, né, eu faria, mas... Mas tem muita gente que diz que isso é errado, né? O que vocês acham, assim, desse... Eu queria só fazer um adendo com relação e um elogio pro Edésio. Cara, as texturas que você está fazendo são muito bonitas. Parabéns, primeiramente. E a prestação que eu me refiro com relação às coisas que são feitas no paper, a gente tem que pensar muito na prestação do serviço. Porque o que, que você está dando para o meio? O modelo está lá, paradinho, ou então a foto está lá, e não existe um modelo papercraft para aquilo. A prestação de serviço, a partir do momento... em que você gera aquele objeto para o papel, isso sim é a sua valia, isso sim é o vendável para você, certo? Tem esse grande fator. As pessoas pessoas mais maturas, elas tendem a dizer que o modelo é de fulano, o modelo é de cicrano. Enquanto estiver disponível na internet e o seu serviço, enquanto não arrancarem seus dois braços, enquanto não desligarem o seu computador e você tiver como fazer e alguém tiver como pagar, seu serviço vai ser muito bem pago. Entendeu? Uhum. O problema é que muita gente que gosta de ditar algumas regras, que criam algumas regras porque pensam que o paper é essa coisa redondinha, entendeu? Mas não é. Existem várias vantagens e desvantagens no mercado. E mais uma vez, Edésio, parabéns, suas texturas são muito bonitas, cara. Eu gostaria de enfatizar isso, viu? Valeu, meu irmão. Obrigado. Gente, eu tenho mais uma pergunta. É, até todo o cara... Não posso nem comentar, né? Já vi vários também. Muito show. Gente, uma atenda, a indicação é essa parte que a gente estava falando se é certo, se é errado. Eu acho que isso vai muito de pessoa para pessoa, né? Essa questão que a gente tem que pensar de tipo, vou ali pegar um modelo igual de jogo, por exemplo. Eu vou ali pegar um 3D do jogo ali e tal, e vou fazer e vou comercializar, beleza, eu estou sendo dono, estou vendendo meu serviço ali. Só que você tem que lembrar sempre que o modelo não é seu, você está entrando no core do jogo ali para pegar um modelo, e se aí o dono do jogo depois quiser te processar, ele pode fazer isso. E aí você está pegando uma coisa que é dele. Nem sempre ele pegou lá, né? Você entrou lá no jogo dele, pegou o modelo dele e está usando. Estava na internet, beleza, o povo tem... mania também de achar que tudo na internet, que a internet é a terra de ninguém e todo mundo pode pegar e entender e tal. Então a gente lembrar que eu tenho um exemplo disso aí. Eu tinha um modelo, eu por sinal, eu vi um cara vendendo, aí eu disse assim, cara, esse modelo vai ser de graça e tal. É uma vibe assim que o pessoal tava gostando muito, tava querendo muito modelo. E uma coisa que me irrita muito é aquela galera que faz um modelo fácil, e quer cobrar $20, $40, e o modelo tá lá no Model Resource para fazer. Aí o que é que eu fiz? Peguei meia hora do meu tempo, refiz o modelo, disponibilizei no meu site de graça, que foi aquele Donkey Kong. Por sinal, a Nintendo foi até o meu site e mandou uma notificação pedindo para remover. Pronto, removi do site. Isso são direitos autorais, entendeu? Sendo exigidos. O modelo fidedigno, meu amigo, dá bucho. E a prova tá aí. Caramba, tô passada, não sabia que tinha tanto bucho. Tá da bucho, viu? Aí você, como eles não me processaram nem nada, eles só notificaram, eu simplesmente removi. Entendeu? Não vamos criar treta por conta disso, e feito. Entendeu? Isso, exatamente. É aquela tal coisa, você tá fazendo, mas é interessante que você saiba o risco que você tá correndo, né? Assim como personagens também, que né, são licenciados... Mickey, esses que o pessoal gosta muito, Mickey, Minnie, coisa da Disney e tal. Você sabe? Não, coisa da Disney é bucho, bicho. Coisa da Disney é bucho. Toma um processo. Caramba, tô passada. Mas eu postei um, eu acho que aqui no Kurama,
No filme... Qual foi aquele? É Toy Story, se eu não me engano. Aí eu coloquei com a música também. Aí eles bloquearam o meu vídeo, tive que tirar os três. Não pode usar a música, não pode usar. Engraçado, eu não sabia desses detalhes assim. Uhum. É interessante saber, viu? Um evitado, pode fazer qualquer tipo de modelo que seja licenciado, assim, sabe? Porque tem dado problema mesmo. Até eu trabalho também na parte de papelaria, de personalizado. Tem pessoal que tá tipo, tendo conta de Instagram porque fica lá postando o trabalho que faz. A mãe chega, ah, eu quero a festa da Minnie, ah, eu quero a festa do Mickey. Beleza, você faz, você sabe que é errado, mas se você começa a postar, eles caem. Outro dia, um cara que ele trabalhava com balão, na verdade. E aí ele fez uma festa, e aí essa festa nem foi os modelos dele, mas tinha fotos de personalizados que eram de Mickey e tal. Aí derrubaram a conta dele, o cara perdeu a conta de quase 100 mil seguidores e já era, não tem conversa. Não adianta você ir atrás. Minha nossa. Querer, né? Então, complicado, né? É. Vamos lá para outra pergunta? Manda. No ponto de vista, né? Seu ponto de vista. Quem compra o arquivo? Tem o eu acho que o Rondi até já comentou. Tem o direito de fazer o que quiser com ele, vender, compartilhar, vazar. Ixi, tomou até água aí o cara. Bora lá, olha... Eu tenho que molhar a garganta, daqui a pouco eu vou aumentar a língua nisso de novo. Bora lá. Bom, tem a questão, por exemplo, tem duas, se você for analisar, tem duas questões aí. Tem a questão de quem modela e tem a questão de quem compra, né? Por exemplo, quem modela, claro que quer, que não quer ver seu modelo vazado. E também tem, ele estipula ali um valor. Por exemplo, quando eu faço um modelo premium, eu estipulo, eu gastei aqui tantos dias, tantas horas. Então, se eu vender 3, 4, 5, 6, é determinado valor. Para mim, eu fico satisfeito com a resposta que teve. E tem também a questão da pessoa que compra, porque vamos a convir que não é fácil você pegar, nos dias de hoje, você pegar uma quantia e você investir num modelo que você ainda vai montar, você ainda vai gastar com impressão, você vai gastar o seu tempo também, sua dedicação, e não é certeza que você vai ter o retorno, porque muitas pessoas montam para revender também, né? E nem todos montam para fazer coleção. Então, se tem o custo do modelador, tem o custo do montador também. Daí a gente sabe que tem também os direitos da pessoa que compra o modelo. Eu mesmo, particularmente, eu acho que quem compra o modelo tem o direito, sim, de alterar tamanho, tem direito de alterar, se quer, deixar maior, como eu já falei, deixar maior ou menor. E eu também defendo o lado de quando você tem um arquivo premium, se você tem interesse em outro arquivo premium de um colega, porque, querendo ou não, todo mundo tem um amigo que tem um arquivo premium que você quer. Então, eu acredito que se você faz uma permuta, por exemplo, de prêmio para prêmio, eu acredito que não seja errado, né? A questão de vazar o modelo, cedo ou tarde ele vai vazar, porque se eu passo para Kurama, Kurama passa para o Thiago passa para o Rondi, então só aí cada um teve o seu amigo que passou o arquivo. Então, assim, eu sou bem tranquilo em relação a isso aí. Eu sempre envio as texturas em alta qualidade, justamente para a pessoa ter essa liberdade, né? Porque tem clientes e clientes, né? Às vezes a pessoa quer um modelo de 40 centímetros, como eu vejo muitos meninos e as meninas que montam aí também, e é uma coisa, sim, fantástica, porque você montar um modelo de 40 centímetros para fazer do jeito que eles fazem é incrível. Eu mesmo, quando eu montava, eu procurava montar 70, 80 centímetros, né? Mas, no meu caso, eu deixo essa liberdade. Eu deixo essa liberdade para a pessoa montar o tamanho. E também, eu não vejo problema se a pessoa quer, por exemplo, interessada num modelo premium e também trocar. Essa questão de vazar cedo ou tarde, isso vai acontecer. Entendeu? Porque o design, ele tem que fazer o modelo... O design, ele tem que fazer o modelo pensando... que ele pode ou não ter o retorno. Então, assim, não é um tiro no escuro, né? Não adianta você montar um modelo e
mandar o PDO sem textura e o PDF, obrigando a pessoa a montar do tamanho que você modelou, entendeu? Ah, eu tenho um arquivo assim, eu tenho um arquivo, acho que é o Charmander, de vestido de Charizard, sabe qual é? Eu já montei ele aqui já, nossa, meu Deus. Os gringos fazem muito isso, né? Eles mandam a textura, mandam o objeto sem textura, né? O PDO sem textura, e manda só o PDF para a pessoa ser obrigada a montar do tamanho que eles modelaram lá, né? Então, assim, eu vejo que tem esses dois lados. Tem a questão do direito do montador, mas tem também a questão do direito da pessoa que modelou. Comprador. Então, assim, se houver harmonia nisso daí, eu não vejo problema, não. Ah, bacana, show de bola. Muito bem. Palmas. Voto em você, meu voto é seu. E um detalhe, só frisar aqui. Quero frisar, mandar os parabéns aí pro pessoal do Brasil, que eles respeitam muito, assim, a questão do arquivo ser prêmio, né? Eu, particularmente, eu nunca tive problema com vazamento de arquivo, porque eu acredito que é um incentivo. Quando você joga o PDO com a textura, o cara se sente incentivado a não vazar o arquivo. Agora, quando o cara manda um PDO sem textura, nossa, isso daí dá uma raiva, rapaz. Aí o cara só de raiva vai lá e vaza o arquivo. Tem gente pra tudo na vida, né, meu filho? Tem gente que não vai perder a oportunidade de fazer... Querendo ou não, tem pessoas ruins, né, e faz de mal, entendeu? Querendo acrescentar aqui que eu acho que é o Djaci, né, tá assistindo a live, é isso? Manda um beijo pra ele. Beijo, Djaci, lindo! Eu vou mandar só um abraço mesmo. Um beijo, não. Abraço. Abraço. Vai, onde? Ô, Thiago, vai, sua vez. Então, eu tenho um posicionamento meio... Mas aí é uma opinião minha. Eu não, não aponto o dedo pra ninguém e falar você tá fazendo errado, você tem que fazer. Eu tenho um posicionamento o que é certo e errado pra mim, na verdade. Eu acho assim... Vazar arquivo, eu sou totalmente contra isso. No entanto, participo de vários grupos no WhatsApp, em muitos, né, aqui já estão, ou que está acompanhando a live, o pessoal todo está aí, o pessoal troca arquivo, manda arquivo, e aí cada um do seu jeito. Eu jamais vou chegar e falar assim, ó, Chay, você está mandando o arquivo do design e tal, deixa eu ir lá dedar o design, contar para ele que você está fazendo isso ou você está fazendo errado. Eu não sou de fazer isso, não. Não, com sua consciência. Então, assim, eu sou muito contra vazar isso. O pessoal costuma ter muito o seguinte discurso. Por exemplo, assim, o Nortpoli lá, que é um cara que eu curto muito os trabalhos dele, ele tá fez um modelo lá, fez um dragão, tá vendendo a R$120, eles geralmente são só o PDF. Tá vendendo a R$120 o modelo dele. Ah, bacana. Ah, não. Peraí, aí o pessoal junta, compra, vaza o modelo, porque ele tem que aprender que não tem que vender o modelo caro desse jeito, que o modelo tá muito caro, não sei o quê. Pô, aí eu, como eu sigo muito o trabalho dele, eu tenho visto, por exemplo, ele começa a fazer, o cara gasta até chegar no modelo final, tipo, meses até conseguir fazer o modelo e tal. Ele sabe o valor que o trabalho dele tem, até talvez pensando, vamos vazar, então para vazar o meu, eu vou fazer com que esse valor eu tenha em poucas vendagens. Então, assim, eu não vou botar preço no trabalho dos outros para falar se é caro ou não, e eu vou queimar ou não vou por causa disso. E até um exemplo simples que eu, assim, sou extremamente contra essa coisa de compartilhar e vender e doar arquivo, assim, que não seja gratuito, né, que seja aí para todo mundo, foi até o que eu comentei do modelo que o Rondi fez. O Rondi, quando eu montei o modelo dele, que era do urso, que o pessoal gostou, tá? O pessoal veio, aí ele, o modelo, se eu não me engano, ainda estava no site dele, eu não lembro se estava gratuito, se ele estava vendendo ele, porque quando eu dei o meu primeiro curso, que eu mostrei ele, o pessoal curtiu bastante, as meninas queriam que eu passasse para elas o modelo. Eu achei errado, falei, não faço isso, olha, tem um monte, vocês vão lá, não sei o que e tal. Aí eu fui até o fundo poder conversar com ele, para poder comprar o direito passar isso para as meninas que estavam fazendo o meu curso. Entendeu? Aí, então, eu acho que se eu
veio assim, eu não gosto de começar, de passar arquivo nem nada, não condeno quem faça, porque se fosse arquivo meu, e já aconteceu um arquivo que eu dei no ano passado, quando eu completei, acho que o K, se eu não me engano, e no outro dia o pessoal já estava vendendo ele no Elo 7. Falei, poxa, eu tive o trabalho e dei de graça para a galera. Caralho, galera é rápido, agora, hein? No outro dia já estava vendendo um arquivo simples, já estava vendendo no Elo 7. Era uma caixinha de abóbora, assim, foi até de Halloween e tal. Então, eu sou meio pelinha, assim, em relação a essas coisas de queimar arquivo. Já tive várias, até alguém perguntou se já teve treta aí no Papercraft, já tive várias tretas com a galera por causa disso, mas do pessoal saber que às vezes eu tenho um modelo e vir até mim e pedir para trocar, para comercializar, e eu não fazer isso, mas nesse sentido. Mas de ir até as pessoas e falar que você tá errado para fazer isso, aí isso eu também não faço, não. Cada tô lendo um... os comentários aqui. Cada um sua sentença. Realmente tá certo também. Muito bom, viu? Muito bom mesmo, Thiago. Ei, Thiago, outro de graça no site não, viu? Como é que é? Pô, aquele osso não tá de graça no site não, viu? Ah, então foi isso mesmo. Então fiz do jeito certo de ter ido no C pra poder comprar lá. Ele pra poder... Viu? Só pra te dar um toque. Vai, Rocha. Agora é tua vez, onde? Bora lá. O problema é sobre vendas de arquivo, né? Cara, assim... De vazamento, compartilhar, tem gente que acaba vendendo, né? Tipo, às vezes até pega vazado e... Eu gostaria de enfatizar, Edésio, você que vende assim, que modela e faz todo o teu trabalho, porque eu vejo que teu trabalho demora, tu faz o resultado da textura, tu bota pose, quanto é que tu gostaria de receber... em cima do modelo da venda toda. Vamos dizer assim, rapaz, se eu alcançasse o teto de tantos reais, eu estaria feliz porque eu demorei X tempo para fazer. Um exemplo. Tá, entendi. Então, Rond, eu levo muito no tocante, por exemplo, arquivos exclusivos, né? Uhum. Quando a pessoa vem me pedir para fazer um arquivo exclusivo, que eu sei que a pessoa, só ela vai montar, eu cobro um determinado valor, entendeu? Então eu sei também que eu não posso anunciar esse arquivo exclusivo que eu fiz para essa pessoa, entendeu? Porque como é um arquivo exclusivo, eu não vou anunciar por conta da ética que o cara pediu o arquivo exclusivo. Aí o que é que eu faço? Eu calculo o valor em cima desse orçamento e faço também a mesma coisa quando eu lanço um arquivo para venda. Digamos assim, um exemplo. Se eu faço um arquivo exclusivo por 100 reais para a pessoa, eu sei que eu só vou conseguir aqueles 100 reais, entendeu? Então, se eu monto um arquivo que eu vou demorar praticamente o mesmo tempo, o mesmo trabalho que é, então eu acredito que se eu conseguir perto dos 100 reais nesse arquivo premium, eu também fico satisfeito, entendeu? Claro que como a gente tem uns amigos aí que é super gente boa... a gente acaba conseguindo um pouco a mais porque, nossa, vocês estão de parabéns, porque eu vejo que as pessoas compram, e como é um preço mais em conta, aí tem essa questão. É melhor você fazer um arquivo exclusivo de 100 reais, é melhor você fazer um arquivo prêmio para vender por 100 reais, ou é melhor você vender 10 modelos a 30 reais? Entendeu? Perfeito. Então, esse Wagner então, não presta essa... não, viu? Você chegou no ponto que eu queria. Você acabou de me descrever que existem duas formas de venda. Existe aquela venda onde eu tenho que confiar no próximo ao repassar meu arquivo. E existe aquela venda que eu vou direcionar. Rapaz, vou vender só para fulano e vou deixar... Agora sim, diferente de você, eu não fecho contrato para dizer assim, olha cara, só vendi para ti. Não, eu estou dizendo o seguinte para ele. Meu amigo, eu estou vendendo para ti pelo valor X, é seu, você pediu... mas vai ficar lá disponível para quem quiser comprar o mesmo valor que você me pagou. E detalhe, o valor dele é o custo desse exclusivo que você está dizendo, entendeu? Eu estou lhe dando esse conselho aqui, mas para você rever essas possibilidades, porque, cara, um amigo meu, ele é colecionador, ele tem mais de R$1 milhão em Playmobil. Ele me pediu um modelo do Playmobil em 2018. E eu pergunto, ele perguntou, eu posso fazer um modelo exclusivo só para mim?
Aí eu disse, cara, é complicado e tal. Aí ele disse assim, cara, assim, de acordo com os teus preços, o modelo exclusivo que fosse só para mim, e eu já trabalhei com outras pessoas, ele dizendo, se não sou eu falando, ele falando, é o Tanner Bill. Ele disse assim, cara, um valor de um modelo exclusivo é em torno de uns R$1.000, R$1.500, porque é só para aquela pessoa. É um trabalho só seu, direcionado para uma única pessoa. Isso é um trabalho exclusivo, porque é algo que uma pessoa paga 10, 15 vezes a mais do que os demais. Entendeu? Eu estou falando de marketing, estou falando de negócio, entendeu? Eu não estou falando de como o Edésio... Eu estou falando do mercado, certo? Então, o meu foco aqui é explicar e explanar. Vai depender da forma que o design vende. Se o design vende uma quantidade limitada porque ele quer acessar, ele tem amigos confiáveis que ele possa vender, entre aspas, né, confiáveis, que para dar uma apunhalada nas costas é um pulo, porque o fulano é amigo do Cicrano e o Cicrano prometeu que não vai vazar e é assim que começa a putaria. Ele tem um outro melhor amigo que vai passando e assim vai. Isso aí vai de acordo com o design. Designers que decidem vender em pedaço para as pessoas, eu acho que ele pode vender. É errado compartilhar? Eu acho errado. Referente a esse perfil, certo? Mas o design deveria ter a cabeça e dizer o seguinte, a maturidade de dizer o seguinte, eu estou no mercado, é um mercado de pirataria, e eu sei que isso eu posso ser lesado. Aí ele é lesado em quê? No direito autoral da peça? Não. Ele é lesado pelo serviço que ele gostaria de alcançar, pagamento do que ele queria alcançar do serviço prestado. Se a meta dele era R$300, ele vai vender para 10 pessoas a 30, e ele não alcançou essa meta, você está realmente prejudicando essa pessoa, certo? Aí o que aconteceu? Alcançando esse ponto de que você não quer se frustrar com isso, é de você decidir se você quer vender para várias pessoas ou para uma pessoa só. Entendeu? Eu escolhi não me frustrar. Eu só vendo agora para uma pessoa. Se alguém quiser um modelo, é só para uma pessoa. Entendeu? É de cada um. Entendi. Entende? É ponto de vista. Certo? E outra coisa, eu não mais decido escolher modelos a fazer. Porque pode ser que meu gosto seja diferente do Eldésio. Eldésio gosta de fazer coisas também. Do Batman, e eu já não curto, vamos dizer assim. Mas se o Edésio chegasse pra mim e dissesse assim, Ronel, eu quero que você faça um Batman assim, assim, assado, igual essa foto. Eu faço, Edésio, é tanto. Entendeu? E vou deixar disponível pelo mesmo valor que eu lhe vendi, que foi, sei lá, R$150, R$200. O meu modelo mais caro que eu já vendi, Edésio, pra você ter ideia, foi R$350. Foram uns R$350 de um modelo só. E um modelo não difícil. Entendeu? Não foi difícil. Isso aí porque tem pessoas que valorizam e outras que não, entendeu? É verdade. Concordo. Muito bem. Rapaz, só... Esse assunto é bem extenso, assim, né? Se a gente for falar, a gente vai falando até. Eu acho que vai, né? Igual a gente falou, vai muito da cabeça da pessoa ou do objetivo que ela quer ver. Assim. Com certeza. É verdade. Muito bom. E o que dá mais lucro para vocês nessa área? Modelar, montar? Para mim, lucro mesmo, assim, eu particularmente não viso lucro porque não é a minha forma de trabalhar, de ganhar dinheiro, no caso, né? Não é meu emprego fixo, né? Eu faço mais por um extra, talvez por conta disso eu seja mais tranquilo em relação a isso daí, entendeu? É, porque quando, por exemplo, quando a pessoa que vive disso lança um modelo tipo a $50, $60, aí fica complicado, porque no Brasil você vai pagar o quê? $150, $160 num modelo. Discordando um pouco do Thiago, eu acho que se a pessoa quer chamar outra pessoa para comprar um arquivo prêmio, eu não vejo problema desde que tem essa questão. Ah, vamos comprar aqui para 4 pessoas. Beleza, cada um vai dar o quê? R$30, R$40? Beleza, vai lá, compra o arquivo e os 4 ficam com o modelo, entendeu? Eu vejo... Sabe por quê? Porque, assim,
Como eu não fui só modelador, como eu fui montador, então eu passei por tudo isso que todo mundo passa, essas dificuldades, né? Então, assim, eu tenho um olhar também como montador e agora como modelador. Então, eu vejo os dois lados da moeda, né? Se conseguir haver uma harmonia entre esses dois, essas duas, assim, essas duas funções de montar e modelar, seria o ideal, né? Legal. É, seria o ideal, verdade. É isso aí. Alguém mais? Tiago, hoje eu estou na área de vender a peça montada mesmo. Até complementando e respondendo o Vic Lau, que ele perguntou se podia vender modelos já montados. Aí vai muito do modelo, vai muito do designer, assim. Hoje em dia eu compro muito modelos lá no Etsy, gosto muito do pessoal lá que a Rússia e tal, vende aqueles modelos que geralmente são em PDFs. Então lá eles têm os direitos que eles dão, geralmente fala que é para uso pessoal, você não pode vender, mesmo a peça montada. Mas aí o que que eu faço se eu quero comercializar aquela peça? Aí já é uma análise que eu faço antes de comprar a peça. Eu cheguei lá, vi que a peça é para uso pessoal, e aí eu não vou fazer ela para mim, eu não vou fazer ela para doar ninguém, eu estou fazendo ela para vender 10, 20 vezes se eu quiser. Aí o que eu sempre faço é, eu vou no designer antes de comprar e falo com ele que eu tenho intenção de vender a peça montada. Ok? Porque às vezes tem muita coisa lá, principalmente que é inglês e o Google geralmente não me ajuda muito. Eu chego lá e falo, olha, vendo que é para uso pessoal, mas é só um modelo, eu posso vender montado. Até hoje, um designer só falou para mim que eu não poderia vender montado também. Aí eu também não comprei o modelo dele, que não era o meu interesse ter a peça para fazer para mim. Mas quando não é, eu vou lá, troco ideia com o designer, pergunto, eu posso vender montado? Pode. Ele autorizando, eu vou vender. Entendeu? Minha Nossa Senhora, eu tô lascada. Um modelo free, por exemplo, igual free que o pessoal fala. Mas aí é um jeito que eu gosto de trabalhar para depois. Como assim, eu gosto de montar peça e às vezes eu vendo e cliente meu me marca e eu comercializo. Se eu comercializo isso, o designer vem na minha orelha para poder falar que eu não podia ter vendido a peça dele, aí eu não quero, é uma briga que eu não quero comprar para mim. Então, mas é o jeito que eu tenho de fazer mesmo. É porque assim, é como se fosse um efeito dominó, né? O montador, ele quer montar para vender e o modelador quer modelar para vender, né? Então, É verdade. dificilmente você vai montar. Até porque quando a pessoa ela adquire essa experiência de montagem, ela quer também ter um reconhecimento das peças que montou, né? Porque Isso. quando você mostra uma peça montada para um leigo, nossa, a pessoa fala: caramba, isso aqui é de papel, aquela coisa toda, né? E acha que é fácil, acha que é da noite pro dia que se monta um modelo, né? É, não vê a dificuldade, né? Até mesmo esses mais modernos que gostam de montar com silhuete, até mesmo isso dá uma dificuldade, né? Que é para você transformar o arquivo de PDF, né? Para o formato da silhuete, né? É, resumindo, todos os modos têm a sua dificuldade e a sua particularidade, né? Sim. Verdade. Verdade. Perguntaram aqui, o Dan perguntou se. Vou dar uma resumida aqui. Se você já criar um modelo totalmente do zero, né? É? Deixa eu ver, do Acredito que zero. sim, viu? Do fold, de tudo, né? Sim. Já tive experiência e frustração com clientes, olha, tipo, olhar para o seu modelo. Falar que é só E papel, né? desvalorizar, entendeu? Olhar para o seu modelo e dizer, pô, não ficou legal. Tipo, você gastar mó trabalhão fazendo lá o modelo e o cara chegar, pô, não ficou legal, não gostei. Já teve isso com vocês? Já aconteceu? Ah, já, acho que já, né? Esse Homem-Aranha mesmo, fala da minha parte. Esse Homem-Aranha mesmo que eu fiz foi uma dona de uma casa de festa que ela pediu o Homem-Aranha, ela achou bonito e tal. Aí eu levei lá no dia o Homem-Aranha pra ela, 80 centímetros, ela ia botar naquelas mesas de festa, sabe? E aí, rapaz, ela perguntou: e esse dedo aqui? E como é que é? Essa mão aqui com esses três dedos aqui? Isso foi que me frustrou, entendeu? Isso aí foi que me motivou a começar a modelar. E respondendo à pergunta aí do colega da questão do zero,
A gente tem que analisar o que, que é modelagem do zero. O Ronte falou uma coisa importante. Por exemplo, você pega a foto de um Batman, aí você modela do zero, aí você pode dizer que modelou do zero, mas quem foi que criou o Batman, né? Aí entra também os direitos autorais do criador. Porque se você for olhar, o criador mesmo é a pessoa que imaginou aquele morcego lá, tal, aquela questão. Agora, em relação ao trabalho, você pode dizer que sim, que criou o modelo do zero, porque você não pegou um modelo 3D da internet, entendeu? Nessa questão aí. Entendi. Vocês concordam? Alguém mais? Vocês concordam? Eu acho interessante esse ponto de vista. Com relação... A gente está falando basicamente de que mesmo? Porque eu esqueci o raciocínio já. Esse bicho, eu vou dar uma voadora em tu, que eu te vejo. Criação de modelos do zero. Se já teve algum cliente que reclamou, entendeu? Teve mó trabalhão para fazer e o cara chegou e falou assim, pô, não ficou legal, não gostei. Primeiramente eu gosto de quando eu faço modelo do zero. É algo divertido, sabe? Porque você vai fazer do teu jeito. Se ficar resumido, é porque, infelizmente, é a minha limitação de alcançar apenas aqueles polígonos. Se ficar legal, foi um esforço exercido sobre a peça. Sobre o lance de cliente chegar, pedir e não gostar, já aconteceu. Como? Agora a história é muito confusa. Era uma mulher que ela achou meu perfil e ela queria que o cliente... Ela tinha um cliente, ou seja, são três envolvidos. Eu, a cliente que ia montar lá no estado dela e a solicitante dela. A solicitante disse assim, olha, eu quero fazer um Funko de um médico. Aí eu, show, bora fazer. Só que o Funko é esse perfil, tudo bem? Aí ela, ah, beleza, mas ela queria fazer o olho, a boca, o nariz. Massa, bora fazer. Fiz respeitando a ideia do Funko. E eu falei com a cliente final, que ela ia entregar o modelo, e mostrei para ela em vídeo. Olha, o modelo vai ficar assim, isso no Pepacura. A mulher, ai, tá lindo, tá maravilhoso, não sei o que lá, não sei o que lá. Show de bola. Recebi meu pagamento da primeira cliente que me contatou. E a segunda veio reclamar para a primeira. Olha, eu não gostei do modelo. Mas como? Se tá tudo documentado, que a senhora disse que o modelo estava ok no processo de edição... Sabe? É porque clientes e clientes, entende? Sempre vai ter essas tretas aí com relação a isso. O Dan tá dizendo que a pergunta é se vocês fazem o fold do zero, né? O fold é depois da montagem? Sim. A questão, você só pode passar por um fold depois que você faz a modelagem, onde já se... Você faz a modelagem aí, entendeu? Depois que você faz a revisão de como é que tá o modelo lá nos programas de edição 3D, é que você joga lá no programa Pepacura e faz um fold, né? E tem vários estilos de um fold, né? Tem gente que gosta de juntar mais peças, tem gente que gosta de deixar peças mais separadas, os flaps também tem... Tem alguns que gostam de alternar o flap, né? Para encaixar assim um no outro. E tem gente que já deixa o flap contínuo, que é para a pessoa ir colando em sequencial, né? Entendi. Tiago, tu tem mais perguntas aí? Tu disse que estava anotando? É, só responder. Eu nunca tive problema assim, de entregar um modelo e a pessoa não gostar, não. Eu já tive problema, igual o Dan falou ali, de você mostrar para a pessoa e ela falar assim, ah, mas é só papel. Ah, você está vendendo aqui a 120 pontos, mas é só papel que você está vendendo aqui. Beleza, a vontade que a gente tem é de falar assim, então tá aqui, ó, entrega essas folhas aqui que custaram R$10, que é só o papel que você queria, e aí você faz aí, traz para mim, pronto, eu compro você de 20. Aí, né, claro, a pessoa não vai fazer, ela não vai montar, porque não é... A gente gosta muito de tentar mostrar para o meu cliente quando eu vou falar isso, é de falar assim, olha, o papel que eu estou montando, de fato, ele custa R$10. Mas eu tive o trabalho de comprar o modelo, eu passei aqui 16 horas criando esse modelo seu. Quando você estava aí, beleza, tomando a sua cerveja, eu estava aqui trabalhando 16 horas para poder montar isso. E aí, isso eu estou gastando a minha luz, eu estou gastando minha impressora, eu estou gastando não sei o quê,
tudo isso precificado está saindo o seu modelo de R$120. Então, você não está pagando por papel, você está pagando pelo meu trabalho. Que é o que eu gosto de falar também, que o que você está pagando no Papercraft é mais caro do trabalho, acho que 20% ali. Mas, ainda assim, algumas pessoas é no papel. Então, quando a pessoa fala assim, eu prefiro deixar para lá, para falar, mas na próxima você está disponível. É verdade, viu, Tio? Eu entendo. Pois é. Não, esse lance igual, o modelo cara. Seu, você fez, o grandão lá foi do... Como é que chama daquela personagem do Dragon Ball? Número 18. A 18? Isso. Grande. A pessoa, alguém chega pra você falar, foi só papel. Aquilo aqui, você só tem papel. Não tem condição, sabe? Então, é melhor te deixar pra lá. Rapaz, eu digo não às tretas. Esse assunto aí de só o papel é muito complicado, porque... às vezes a pessoa ela precisa entender como é feito o processo para ela poder dar valor, entendeu? Eu tinha muitos amigos meus na época da empresa que queriam modelos e eu vendia barato, porque eram amigos, né? Mas tinha gente que queria mais barato ainda. Não, cara, vamos fazer o seguinte, eu imprimo a folha para ti de graça, aí tu faz, entendeu? Só pra... Era uma folha só, gente. Era uma folha. Aí o cara, beleza, eu faço, traz aí. Olha, meu amigo, aí quando ele viu que na metade, era o detalhe, era um chibizinho dos Cavaleiros do Titã. Ah, eu adoro. Pronto. Titã, pô, o cara né? Desistiu, é do né? Titã? Era do Titã. Pô, o cara desistiu na hora, disse, não, cara, não dá não, muito difícil cortar, é muito difícil. Pois é, se todo mundo fizesse esse exercício, valorizariam as pessoas que montam. E eu queria parabenizar todos que estão na live aí e também vocês que montam, que, cara, é um dom, é uma paciência, é uma técnica, que realmente são poucas as pessoas que mantêm esse dom, é muito complicado. Eu, por sinal, eu não tenho mais condição de fazer isso, meu punho não deixa mais, só se eu tivesse uma silhuete, e silhuete tá o olho da cara, infelizmente. E a gente fica assim, eu, no meu caso, eu fico só à mercê, realmente, de modelar. Hoje eu só modelo, e eu queria esclarecer a dúvida do amigo aqui, que ele fez, rapaz, ele fez muitas perguntas interessantes, que foi o do Dan Braga. Ele queria entender todo o processo. Dan, o processo, ele funciona da seguinte forma. O cliente tem o seu desejo, você fecha com ele como é que ele vai querer aquele ponto de vista, ou você desenvolve a tua necessidade de criar um modelo tipo o Titã. Ele pegou o desafio... Fez o Megazord, fez agora o Tirano, o... Eu esqueci o nome daquele do Ranger Verde. Como era o nome mesmo dele, hein? Aquele dinossauro do Ranger Verde. O Tommy? Não, o Tommy é o Ranger Verde, mas o Zord dele qual é? Ah, o dinossauro, né? O dinossauro? Do Ranger Verde. Aquilo ali... Tommy. Um trabalho fantástico. E é o foco dele, e o foco dele... num projeto que ele pegou, abriu no Blender, deve ter desenhado, deve ter feito cálculos. E isso na modelagem dele é bem mais complexo do que a nossa. Porque a nossa é começar com imagens, com objetos simples, tipo quadrado, bola, e a partir daí você vai puxando, vai fazendo um braço, fazendo uma perna, e vai modelando de acordo com a tua necessidade, de acordo também da necessidade do cliente, né? Quanto mais polígonos, com certeza bem mais caro. Depois de feita a modelagem, o modelo está opaco. Tá sem cor. Você faz um processo chamado textura. A textura pode ser feita diretamente no Blender, eu não sei como é no método Sequoia, ou você pode fazer um mapeamento e mandar para um programa chamado Substance Paint, que ele é um programa excelente, que ele trabalha com sombra e luz, você pode trabalhar com materiais que pareçam com metal, com prata, e depois disso, você envia pro Pepacura. O que foi que houve, Redezo? Eu não tô entendendo. Ah, sim, tá. É que eu tô lendo aqui os comentários aqui, ó, mas eu venho aqui pra fora pra ver se eu apareço assim, mais, que ali ficou escuro. Aí o processo. Você pega o OBJ junto com a textura e manda pro Pepacura. E no Pepacura é que você faz o desdobramento dele. O desdobramento, você vai planificar aquele modelo 3D no 2D.
Lá você vai observar se está correto, se não está. Achei erros, achei polígonos soltos, achei abas desnecessárias. Vai no PepaCura de novo, faz ajustes. Depois no Blender, desculpa. Depois volta para o PepaCura, manda ele atualizar o arquivo e você pode dar continuidade. Arquivo pronto, tomada de decisão. Vou vender PDO? Vou vender PDO com senha, sem senha? Vou vender o PDO e o PDF? Vou fazer um manual batendo foto? Vou fazer um manual em 3D? Aí é do designer. Depois disso, ele vai e bota para venda. O processo é esse, para quem não sabia. Tu falou do Blender aí? Aí estão perguntando se você prefere o Blender ou MetaSequoia. Os dois programas são excelentes. O resultado vai depender do teu estudo. Porque é você que vai dizer se você prefere o MetaSequoia ou o Blender. Ah, Rogério, eu preciso estudar os dois. Não. Você não é obrigado a estudar os dois. Você escolhe um e vai avançando nele. Pode ser que você prefira o MetaSequoia, pode ser que você prefira o Blender. Eu, no meu caso, eu prefiro o Blender para se trabalhar, porque eu já me familiarizei com ele, já conheço as suas ferramentas e assim por diante, entendeu? Porque eu busquei soluções no paper que a resposta eu encontro em atalhos dele. Onde, se eu for para o MetaSequoia, eu não vou encontrar essas respostas. Não vou encontrar os atalhos porque eu não estudei ele. Mas os dois têm o mesmo fim, a mesma finalidade. Ah, show. Show. E aí, Tito, tem aí perguntas aí? Não, até complementando essa parte que a gente está falando de todo o processo de modelagem, que quando eu dou o meu curso em BH, a primeira pergunta. Aí eu levo alguns modelos montados, né? Inclusive o modelo que a gente vai montar na aula, e pergunto para os alunos quanto vocês pagariam por esse modelo. Aí é engraçado que geralmente as pessoas pegam e falam assim: ah, eu pagaria tipo R$30, é o máximo que eu pagaria. Beleza, aí eu dou o curso todo, aí eu explico tudo isso que o Rondi falou. Você vai do processo de pegar, fazer a modelagem, um flow, de jogar, vai jogar para a silhuete até chegar lá no final. Aí agora vamos montar? Beleza, vamos montar. Aí a gente fica lá 4 horas montando. Beleza, quanto você venderia esse arquivo aqui que você acabou de montar? Ah, no mínimo R$100. Se viesse falar com R$30, eu não dava nem conversa. Então é interessante isso que o Rondi falou mesmo. A gente tem que mostrar para a pessoa o processo todo até chegar no final, para a pessoa conseguir valorizar assim, né, o modelo. Mas as perguntas acabaram aqui. Eu estava olhando as que eu tinha anotado, mas a gente já falou dela. Uma peninha. E aí, alguém mais para falar alguma coisa? Eu ia perguntar, porque o apelido do Rondi é o copiador, para ver se ele sabe. Rapaz, era uma época muito frustrante, viu? Tem até uma figurinha, tem até uma figurinha lá, ó. Eu acho que é um... É complicado, porque assim, quando a gente tem a necessidade, eu tô falando já de problemas psicológicos, certo? Quando a gente tem a necessidade de alcançar, a gente tem frustrações na nossa vida, de certas coisas que a gente não alcança, e existe a necessidade, às vezes, por infantilidade, falta de maturidade. A gente está aqui para evoluir, isso é a verdade. Quando a gente tem aquela birra, aquela coisa assim de menino de 5 anos mesmo, ah, não vai dar não, nós vamos fazer igual. Ah, infelizmente eu passei por essas fases. Mas, graças a Deus, sim, a gente está curado e eu só copio hoje se você me pedir. Se você pagar para me copiar, eu copio. É só dizer o que você quer. Por sinal, teve um Doberman que eu fiz o meu Instagram, que eu vi de um cara que ele estava vendendo por $60. E eu não ia pagar $60 para fazer o fold da peça. Eu peguei, olhei as fotos dele, botei no meu Blender e refiz igual. Olha lá o Doberman. Corra mais linda, vendi por R$200. O cara tá feliz, eu tô feliz. Morreu o assunto, entendeu? As habilidades você tem que usar o que você sabe, o que você faz. Se você tem menino, tem esposa, tem conta para pagar, meu amigo, bora trabalhar. Você não pode roubar, mas trabalhar, tamo aí. Ora, se a imagem está lá, o que, que eu posso fazer? Né? Sim, tá certo. Esse negócio com certeza, positivo e operante, saudade.
É, esse negócio é engraçado. Eu acho que na época, eu conheço o Rony assim, há bastante tempo, acompanho os trabalhos dele há bastante tempo, não sei se ele vai lembrar, mas teve uma vez que eu já tive uma treta feia num grupo. Acabei saindo de lá. E a galera falando do Rony, de copiava e tal, não sei o quê. E eu, igual eu falei, eu não sou desde de falar que você tá errado, que não tá e tal. E a galera falava, ah, Rony isso, Rony aquilo e tal. Cada um tem a sua opinião em relação a isso dessa época de montador. Falava, gente, pô, é só você não comprar, vai lá e não compra o modelo dele. Ah, ele copiou e agora tá dando modelo free, tava grátis. É só você não baixar e não montar. Deixa, beleza. Eu vou caçar treta com ele. Pra ele falar, assim, copiou aqui e tal. Uma coisa interessante, Thiago, se eu falar sobre grupo, eu tinha um grupo, que era o Paper Crafteiros, no WhatsApp, e eu tive que sair, cara, porque eu não tava conseguindo mais acompanhar, fora que eu também não tinha mais aquela vibe de querer ver resultados, de querer vender minhas peças, eu resolvi ficar só na minha mesmo. Tô só com meu blog. Irmão. Oi, amor. Se eu te disser que já me expulsaram também de um grupo, só porque eu te conheço, a gente é amigo. É complicado. Mas né? Tem grupos, né, que são homens, suficiente, apesar, tem gente, claro, tem gente que não gosta de você, tem gente que gosta, mas aceita e entende, entendeu? A amizade. Porque tem gente que é moleque, eu falo assim porque é moleque, não entende. Ah, o cara fez isso. Aí eu, e o que que eu tenho a ver com isso? Entendeu? É, mas o cara pode mudar, entendeu? Isso, eu queria só fazer um adendo, eu acho legal, que gente que nem me conhece já me odeia. Conhece muito. Verdade. Já, outra coisa importante, a gente fez um grupo no Telegram. Telegram é um negócio mais tranquilo, o pessoal consegue colocar os arquivos lá. Eu vou acompanhando devagarinho. Eu acho bem mais calmo do que o WhatsApp. E a gente tá lá, é Papercrafteiros, Papercraft. Se você quiser buscar aí, tá lá aberto. Ele é aberto pra quem quiser entrar. A gente não tem besteira com nada, é só chegar lá e pronto. Entendeu? Agora sim, eu não administro porcaria nenhuma, eu só tô lá mesmo. Porque eu criei, quero ver pessoas legais mostrando a sua arte. Porque, gente, eu já passei por essa vibe de querer mostrar resultado. De querer buscar alcançar esse tipo de coisa. Porque, querendo ou não, a gente funciona muito como agrupamento. A galera do Papercraft tem aquele negócio de assim, ai, fulano, a galera é muito ácida, é muito isso, muito aquilo. Mas, bicho, é só tu filtrar tuas amizades, cara. Pega só quem realmente tem cabeça para uma boa conversa. A galera que sabe trocar uma ideia. Eu sento com o Kurama, com o Neto, com o Cássio. A gente faz evento. Bicho, não tem problema nenhum. Todo mundo sai feliz. Todo mundo mostra seu resultado. Os meninos precisam de um modelo. Eu vou lá e digo, olha, tem assim, assim, assado. Se o cliente quiser, a gente encomenda. O engraçado dessa história toda é que teve um modelo que foi o Sonic. O cliente me pagou para fazer o Sonic. Só que ele tinha que acertar com os meninos para montar. Aí parece que o cara não tinha dinheiro, foi assaltado, uma coisa assim. Resumindo, o modelo foi criado, tava um modelo de 1 metro. Quem montou foi Zudomon, que comprou o modelo, que pegou o modelo no site, né, no caso. E pronto, tá todo mundo feliz assim. O cara, infelizmente, só fez o pagamento da criação do modelo, né? Mas foi escolha dele, foi a opção dele. E, cara, tem tantas conversas, tantos assuntos que a gente poderia conversar mais, tipo, Dez, pelo amor de Deus, cara, que textura é essa que tu faz, fica tão bonita, cara? Dá o bizu, fala o programa, mas rasga aí, cara. Ensina aí, custa pra gente aí. Rasga aí, Dez. Quem tem conhecimento, cara? Lá das é o seguinte, a questão das texturas lá, como eu já trabalho como fotógrafo aí há alguns anos, então assim, eu tenho muita experiência no Photoshop, sabe? E lá a gente tem alguns filtros lá, então assim, se você sabe manipular a imagem, fica mais fácil, né? Só que tem um detalhe, tem um programa na internet que ele é gratuito, né?
E aí ele faz o aumento da resolução. Porque se você for fazer o aumento da resolução no próprio Photoshop, os pixels eles vão aumentar e aí vai ficar desfocado, né? A textura vai aumentar o tamanho, mas não vai aumentar a qualidade, né? E esse programa não, ele aumenta o tamanho sem prejudicar a qualidade da textura, né? Ou da foto. Eu faço isso muito também para foto. Por exemplo, o cara manda uma foto pequena, eu vou lá e amplio ela e não perde qualidade, eu faço as edições no programa, né? Por Entendi. exemplo, Tô anotando se a aqui. foto ela é mil por. Se ela é foto é 1.000 por 1.000, você. Já passo. Se a foto é 1.000 por 1.000, você joga a foto lá e ela te entrega a opção de você colocar 2 vezes ou 4 vezes o tamanho, entendeu? Ah, legal. Essa questão do 4K, o que é 4K? 4K, o K é uma simbologia que significa 1.000. Então, 4K significa que a resolução tem que estar 4.000 no mínimo, 4.000 por 4.000, entendeu? Isso mesmo. Abaixo disso não é considerado 4K. E aí, o que é que eu faço com as texturas? Eu pego as texturas, o site lá que tu falou lá, o Resu, não é o Models Resu, que é. E lá, rapaz, ô sitezinho pra ter textura ruim, viu? É porque as texturas dos jogos são uma porcaria, cara. As texturas são de 512 pixels. Eu já vi texturas de Isso. 200 e poucos pixels, cara. É uma merda. Textura Pois é, aí a gente. horrível, horrível. Aí isso aumenta mais ainda o trabalho, porque você pega uma textura ruim e dá uma mexida nela, né? E fica legal, né? Tanto é que tem alguns modelos aí que eu tô tentando fazer uma melhorada ainda, né? Modelos mais antigos, né? Que eu não tinha essa experiência. E aí relançar, né, com essas texturas melhoradas, né? Show, adoro. Que, como eu já falei, eu já perdi muita montagem porque a textura, ó, triste, triste, Agora a triste. questão aqui, Ron, já que tu fez uma pergunta para mim, eu quero fazer uma para você também. Senhor, Eita, Thiago, aí a gente fica só de olho, Thiago. tá vendo? O Thiago Olha só. também pode responder também. No caso, por exemplo, eu compro um modelo premium e a textura não tá boa. Eu como o comprador do arquivo tenho o direito de alterar essa textura e postar a foto do modelo alterado. O que é que você acha? Repete a pergunta que eu não entendi a natureza. Faz de novo, por favor, que eu Por comecei exemplo, porque assim, voltando à questão de pegar o objeto na internet, né? Certo, Porque ok. quando você monta do zero, é claro que você vai pegar uma foto base de qualidade boa, textura de qualidade boa, né? Sim, verdade. Mas se você pega um objeto, por exemplo, de um jogo de PlayStation 2 ou PlayStation 3, a textura não vai estar tá boa, né? Verdade. Então, mesmo assim a pessoa modela o arquivo e vende o arquivo. Digamos que eu compro o arquivo, eu tenho o direito de mexer nessa textura, de deixar ela na qualidade melhor? Tá, eu entendi. É complicado, realmente, cara, porque assim, a saída que eu encontrei para esse tipo de coisa é fazer arquivo low poly. Tipo assim, eu não usar a textura do cara, certo? Entendi. Um que eu já fiz nesse naipe foi o Kamen Rider, só que a textura não foi o que fiz. Eu passei pro Vini e ele disse assim: Vini, esses Kamen Riders aqui tem uma textura X, Y e Z. Tem como melhorar? Aí ele foi lá e melhorou. Um outro exemplo: o pessoal tava querendo fazer uns Pokémons tamanho real. Eu fui lá, peguei os modelos, fiz a limpeza, arrumei as texturas do jogo, que são iguais, né, fidedignas ao jogo, mesmo esquema com o Vini. Vini, tá aqui as texturas. Eu usei uma técnica no Blender, que é você conseguir mexer nos pixels e ele não fica assim, não fica aquele baldeado no modelo, sabe? Tem uma técnica, não, se tu me perguntar, nem sei mais como é que é. Eu tenho um vídeo que eu gravei, cara, muita coisa minha eu gravo em vídeo porque eu não lembro o que é que eu fiz. Ou não lembro a técnica que eu usei, ou o atalho que eu descobri, sabe? Mas tem uma função no Blender que você consegue mexer no pixel e ele automaticamente faz a limpeza do modelo e você vai limpando também no 3D. É muito legal porque você consegue aproveitar aquela textura show de bola e deixar a montagem fantástica, entendeu? Porque você. Aquela coisa assim que tinha, sei lá, 10 filas de edges, né? No caso de linhas, você botar em três e a textura tá intacta em cima das três, é fantástico, entendeu? Agora, tipo assim, Entendi. eu pegar o
eu pegar o jogo, mudar se é legal ou não, eu já fiz, vou ser sincero, de forma ética, não é, certo? Mas, cara, eu vou ser sincero, a gente tá num negócio que é o serviço é nosso, que é a gente que faz. Agora eu tô olhando mais pro nosso lado, entendeu? Porque cada um tem a forma de trabalho, esse negócio de certo e errado, eu acho que não importa muito quando você quer alcançar um objetivo de entregar um modelo legal. Se já tá a textura lá, você quer fazer um trabalho de melhorar, faça. Não é ético, mas faça. Não é o seu trabalho, não é você que vai fazer. Você vai vender para 6, 7 pessoas, não vai vender para 10 mil pessoas? Pronto, cara. Faça, ganhe o seu. O importante é ser feliz. Eu não tenho esse negócio de como é que se, hipocrisia. Ah, vamos ser hipócritas, vamos dizer que não pode. Não, eu não gosto de criar regra com relação a isso. Viu? Tchau, Jaci, meu gostoso. Um beijo. Vai com Deus. Vai na sombra, viu? Bindu! Gente, eu já ia falar, porque já vai dar 2 horas já de live, caramba, a nossa conversa aqui rendeu muito. Queria até pedir desculpa ao Thiago, que às vezes ele nem conseguia responder, porque era muita coisa eu tentando falar algumas perguntas, né? Mas o Thiago tava lá e respondia. Muito bem, Thiago, é isso aí. E eu, meu Deus, eu tinha esquecido o Thiago. Mas é isso aí, Thiago, viu? Desculpa, eu peço desculpa. Tu sabe que eu fico um pouquinho nervosa em relação... pedindo desculpa, cara. Porque às vezes os meninos falavam, aí eu pensei que tu já tinha falado, aí eu, gente, tem alguma pergunta? Aí o Thiago acabava pegando o assunto e eu, o Thiago não tinha falado, meu Deus, que vergonha. Não, imagina. Ligou muito, porque o Augusto fez pergunta muito boa. Uma pergunta interessante. Para quem é iniciante, como fazer para conseguir os primeiros clientes? Luciano, a resposta é bem franca. Você tem que começar a fazer a tua divulgação. Como? Faz um blogzinho, vai mostrando tuas montagens, faz um Instagramzinho, vai divulgando para amigos, vai montando por conta própria, certo? E se você tiver ele uma grande... Ele tem um canal! Ele tem então um canal ótimo. No YouTube, fez um canal no YouTube. Eu dou super uma dica, né, que eu fiz bastante nesse Instagram. Eu seguia pessoas que curtia anime, procurava páginas ou galera que curte papercraft e seguia todo mundo, queria nem saber, eu vou seguir aqui a todo mundo, entendeu? Só querendo que não segue demais não, que eu segui muita gente de uma mulher lá, que era da Silhouette, eu tô bloqueado até agora, já faz 3 meses que meu Instagram tá bloqueado. Eu não consigo mandar... Não, já fui bloqueada também, mas tipo, era de um dia pro... Pois é, aí... Eu até buguei aqui. Pois é, gente. Perdão. Curte... Não, tá certo. Tá certo. Realmente, se curtir muito, você pode ficar bloqueado, realmente, entendeu? Então, tenta curtir. Ah, vou curtir umas 15 pessoas, depois daqui a pouco vou curtir de novo. E assim, tu vai que... Bastante gente... Eu segui várias pessoas do Sana. Sana, segui demais. Que é eventos, né, que tem na sua cidade, e é ótimo, porque já são clientes, entendeu? Já vai, ó, esquematizando. Gente, pra mim eu vou ter que encerrar, porque eu já vou pedir uma pizza aqui. Agradecer aí a palavra. Não, eu queria pedir pra vocês se despedirem aí, por favor. Pedir essa pizza aí pra todo mundo. Pois é, gente, por favor, pode se despedir. Já vou encerrar aqui, eu adorei de paixão conhecer vocês assim um pouco mais, né? O Rondi eu já conheci, então o Rondi tá pro lado. Tô brincando, Rondi. Teresa, o Rondi aqui, ó, sabe que a gente se fala todo dia praticamente. Então eu agradecer muito mesmo a participação de vocês terem aceitado, né? Porque eu tô começando agora a fazer essas lives e eu vou fazer mais lives. Certo? Fazer mais convidados, trazer, né? Mais convidados, né? E espero que vocês também, a gente possa ser um grupo forte, né? E continue crescendo, né? Essa galera dessa arte, tá bom? Muito obrigada, vocês podem se despedir aí dessa galerinha que participou. Foi show.
Bacana. Eu quero agradecer também, agradecer primeiro o convite, né? Eu me senti muito honrado de ter sido convidado para participar da sua live. Já conheci o Rondi, conheço você de grupo de WhatsApp, já troquei algumas mensagens com você, não conhecia o Edésio, mas foi um prazer conhecer também, né? Um prazer falar com você agora, né? Pessoalmente, assim, pela live. Mas, e essa live também foi muito bacana, foi um aprendizado. E é muito bom a gente trocar esse tipo de ideia, até para a gente amadurecer mesmo o pensamento que a gente tem no paper, né? Passar a dica para a galera que está começando. Obrigado mesmo, isso. Valeu aí. Valeu a galera toda que está aí. Valeu, Thiago. Vai lá, Edés. Valeu, pessoal. Eu quero agradecer aí a todos os meus amigos aí, o Kurama também aí, o Thiago, o Rondi. Foi bom também ter o Thiago aqui na live, porque como ele é um montador também, e ele monta muito low poly, né? É, foi interessante porque tem essas duas diferenças, né? A pessoa monta com low poly e monta com textura também, né? Então, agradecer aos meus amigos aí que participaram da live. As brincadeiras foram legais, né? E que também possa ter mais lives, né? Com montadores também, com os outros designers. Incentivar vocês, pessoal. Olha, você é capaz. Bem, se você procurar, nossa, você vai achar. Então, assim, será muito bom ter vocês também, modelando também, montando. Então, assim, o conhecimento está aí. Então, é só ir atrás que vocês conseguem, tá bom? Um abraço para todos aí e obrigado. Valeu. Vai, Rondi. Tá aqui a tua. Bem, gente, obrigado. Agradecer aí pela minha amiga Chay, pelo Thiago, pela Edésio, pela participação. Foi muito bom. É, obrigado demais pelo convite. Vocês são foda. E por vocês seguirem, por gostarem do paper, isso faz muito bem para vocês. Para quem tem só uma mãozinha ainda muito boa para cortar, felicidades aí dos seus cortes, nas suas colagens. Gente, outra coisa, chegou dizendo que tá feio? Macho, dá aquele foda-se interno e segue o baile, entendeu? E diz, valeu, cara. Copinha é importante para mim. Né? Sim, sim, tá bem, certo. Com certeza. Pois obrigada, gente. Obrigada a todo mundo que participou, fizeram as perguntas, né? Desculpa não responder todas, eu tenho certeza que deve ter passado algumas perguntas aí. Eu quero pedir desculpa a vocês, tá bom? Mas qualquer dúvida, pode tirar no Instagram deles, que vai estar. Eu vou marcar, eu vou deixar salva essa live, né? E vou marcar eles para você, qualquer pergunta, dúvida que você quiser tirar, você vai, pode ir diretamente com eles e falar, tá bom? Né, galera? Pode ser? Claro, sim, senhora. Sim, senhora, viu? Vai dar bom. Vai dar bom. Falou, viu? Pessoal. Tchau. Tô com olho nas tretas, viu? Foi, valeu. Depois eu trago mais treta. Depois eu trago mais tretas. Um abraço. Valeu. A galera adora treta. Aqui é Brasil, meu filho. O pessoal gosta de treta. O pessoal gosta de treta. Eita. Tchau.